Eu sou o Vladiola. Bom, este vídeo tem um simpático nome de Acabou a Farra, porque vocês já estão vendo o que aconteceu, certo? Oh, todos vão dizer, oh. É o seguinte, eu tenho uma coleção de biquínis oriundas do DAS, ok? Que eu uso normalmente quando eu preciso fazer trisses nuas. E não seria diferente no caso da nossa amiga Race. Aqui está ela, ok? Obviamente eu ainda não dei um shrink wrap, ainda não dei um ajuste, mas eu não queria deixá-la nua. A ideia é essa aqui, ok? Então, apenas para vocês saberem o que foi que eu fiz aqui. Você vai falar, pô, trocar uma textura, alguém. Basicamente é o seguinte: vocês viram que a textura, não do biquíni, né? Mas a textura dela. Eu tinha trocado por uma sexy body. E aqui, como é que se faz isso aqui? Vamos ver. Eu vou apenas remontar isso aqui, só para vocês saberem que eu acabei tirando uma das coisas aqui. Um dos materiais aqui, né, cara? Como é que faz isso aqui? Bom, basicamente é o seguinte: deixa eu ver o valor: 720, 718, né? Eu vim aqui, vejam, esse aqui é o sexy body, ok? Na verdade, aqui ela tinha o body. Não sei se vocês viram o vídeo anterior, ela tinha este body aqui, ok? E o resto eu queria remapear. Então eu criei um sexy body, como eu mostrei para vocês, e apaguei tudo que ele tinha para deixar só esse. Veja só, se você não deixa nada aqui, tuf. Ela fica preta, fica muito bonitinha, cara. Muito bonitinha. Gosto muito dela com essa condição aqui. Mas aí a gente vem aqui, Ctrl Shift T. Ctrl Shift T é para quem tem o Node Wrangler, ok? E estas são as texturas. Aqui está ela e tuf. O que veio, o que aconteceu com ela foi esta molhadeira aqui. Ou seja, ela está muito molhada porque o roughness está muito alto. Então, eu tirei o roughness aqui por um instante, melhorou muito, e como está em 718, melhorou mais ainda. Aí eu pude vir aqui, veja, até então não estava vendo diferenças sensíveis. Aí eu passei o body aqui para o sexy body, para vocês verem, reparem no ombro dela, a hora que eu trocar, sexy body, puff. Pronto, ela deu uma limpada. Essa limpada era importante para a gente produzir o que nós temos aqui. A ideia é essa, tá? Então, basicamente, isso aqui é o que nós temos agora. Vocês vão ficar tristes uma vez que agora ela está vestida, né, cara? Bom, a diferença é que é o seguinte: eu nem sei, eu pus essa roupa só por uma questão de. Não explorar nudez, não é essa a proposta da Watt, nem a nossa, etc, etc. Mas se vocês quiserem, a gente volta ela para pronto, ó. Pronto, põe a roupa nela toda de novo. ela pode ter, deixa eu ver, ela pode ter o bracelete dela, acho que é importante. Ela pode ter as luvas, caso a gente queira de novo. Ela tem as luvinhas dela, vejam só. Okay. Embora as mãos estão trocadas, eu vou precisar fazer um ajuste para colocar essas luvas de novo no lugar, porque são outras mãos, mas não importa, eu estou visualizando primeiro se é isso que eu queria mesmo, né? Ela pode ter as granadas dela e ela pode ter só essa granadinha aqui, talvez com só um cintinho. Eu vou tirar um pouco de cintos aqui, né? Tem muito cinto aqui, ela tá bonita, né, cara? Aqui é o que que é isso? Ah, isso aqui é a parte que eu ainda não ajustei a roupa efetivamente, mas aqui está ela, legs, deixa eu ver as pernas, não quero earphones, eu quero, e qual mais? Granadas, cadê o hair? Hair, aqui está ela. Bom, vocês estão vendo uma bonequinha nova, bonitinha, etc, etc, aqui ficou muito gracinha, se vocês querem saber. Estou bastante satisfeito com ela. Bom, ou no fone, se eu não me engano, vamos no shading do fone. Shading do fone aqui, tuf. Shading do fone, amigo. Torna, esse torna aqui, em algum lugar eu estou vendo, não é esse torna, né? Launcher, não é esse launcher aqui. Esse emission está extremamente alto, cara.
Deixa eu ver se é ele. Ele que é o problema. Emission 0.1. Vamos ver se ele reduz. Não é aqui. Não é esse emission. Então é clay granate. É aqui. Aqui tem esse 25 mil. Na verdade, deixa eu ver. Se eu reduzir isso para zero, aqui não está indo, porque tem uma textura, né? O emission. Deixa eu tirar o emission aqui só por um instante. Não, também não. Então não é esse, cara. Então é no launcher. Em algum lugar tem que ser. Em algum lugar tem um emission string aqui que está me atrapalhando a vida. Cara, quem é essa porra? Vem aqui. Onde você está? Esse objeto, eu estou com a impressão que esse objeto tem uma. É, meu amigo. Deixa eu ver aqui o que que ele tem no Vertex Group. Tem alguma coisa? UV Maps. Cara, tem que ser esse aqui, né? O EO Launcher. Vamos tirar o Emission aqui. Emission zero. Não é o Launcher. Não, é o Body? Será o Body? Body tem o Emission. Esse aqui deveria ser esse aqui, cara. Emission Texture. Não é também. Isso aqui tem emission? Não tem. Isso aqui enfim, né? Emission string. Da onde que tá vindo essa tralha? Tá vindo de algum lugar que não é. Enfim, né? Eu não sei. Bom, vocês já viram que com isso eu estraguei a boneca toda, né, cara? Pô, que merda, viu? Ah, pro inferno. Bom, o que eu queria, na verdade, em última análise, era mostrar para vocês que a bonequinha está. Ela tá bonitinha, cara. É de Object Mode. Bom, não é o fim da picada. Ela está com a roupinha dela aqui, né? Bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou começar a fazer gerenciamento. Low rise bottom. Isso aqui é que eu tenho outro. Caso eu não queira esse aqui, eu tenho outro, né? Trouxe. E é isso. Bom, vocês estão vendo aqui agora a próxima fase é ajustes, ok? Pretendo fazer ajustes nela e nós vamos fazer o seguinte: nós vamos colocar um rig nela, porque afinal você quer uma pose, não quer? Ou quer que ela fique assim, paradinha, feito uma múmia? Então nós vamos para o próximo passo. Por enquanto é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo.